Esse domingo, mês de outubro, é dedicado às pessoas.
Sua mensagem para hoje, ele toca no assunto da pandemia e
uma palavra para os outros, mas não sempre consigo encontrar uma palavra para os outros, nós vamos ficar mesmo em silêncio. A presença silenciosa também tem uma diferença. Por exemplo, no dia de um sepultamento de alguém. Quais são as palavras mais bonitas para se dizer no velório? Não tem nenhuma. Você pode procurar o dicionário inteiro. Por mais que as palavras sejam bonitas, ela não vai tirar a dor daquela pessoa. Então, o melhor a fazer é estar junto. É abraçar, não pode, agora não pode, né? Mas quando pode, é abraçar. Jesus condenou essa cobrança de fora.
Então, o Evangelho de hoje nos ensina a não fugir das nossas.